Meu nome é Edson Tavares e eu vou fazer uma breve apresentação sobre o artigo Resiliência Hospitalar na Resposta à Pandemia de Covid-19. O cenário na pandemia pressionou o sistema de saúde, forçando-os a repensar suas atividades e protocolos para lidar com exigências do contexto. Objetivamente, ao enquadrar as mudanças no contexto da engenharia de resiliência, espera-se compilar sugestões e considerações adicionais para aumentar a resiliência organizacional. Os processos descritos estão no período 16/3 a 2/8/2020. Em 16/3, o plano de emergência da unidade foi acionado. Aqui tem alguns itens que serão abordados. Durante a pandemia, os leitos de UTI foram aumentados em 2 vezes e os óbitos semanais aumentaram 2,5 vezes. Esse é um gráfico mostrando pré, durante e o pós-pandemia. Gerenciamento de leitos. No pré, os leitos de isolamento da emergência eram utilizados para transferência dos pacientes para unidades COVID e preparo das áreas de corte COVID para que o hospital virasse no durante um hospital dedicado à COVID e no pós temos a desmobilização das áreas COVID. Recursos humanos, afastamento dos trabalhadores contaminados suspeitos e processo simplificado de contratação no pré, durante testagem e acompanhamento dos casos positivos, home office, avaliações do estado emocional pela psicologia e mural com mensagens dos familiares nos locais de alimentação, no pós, redução de headcount com retenção de talentos e redistribuição de força de trabalho na unidade. Insumos, aumento de estoque de medicamentos, materiais e EPIs durante controle diário de estoque com o safety huddle, trabalhador dedicado à guarda de EPIs e aumento do tempo de uso de máscaras N95 conforme a legislação vigente na época, no pós redução dos níveis de estoque para padrão ordinário da unidade. Infraestrutura e fluxo, separação do fluxo de doentes respiratórios, setores dedicados a pacientes COVID, aumento de leitos de UTI, aluguel de contêineres refrigerados para guarda de óbitos COVID, criação do capítulo de pandemia no plano de atendimento e emergência da unidade. Durante, setor adaptado para funcionar como extensão da emergência, no pós, a infraestrutura e fluxo ordinário de um hospital cirúrgico com emergência. Esses itens foram para discussão. Temos o fluxo apartado do respiratório para o ordinário. Temos o fluxograma de guarda de óbitos COVID em contêineres refrigerados. Tivemos a criação de um aplicativo pelo grupo de trabalho. Isso evitou troca de corpos, né, durante o processo da pandemia de guarda nos contêineres. Alguns integrantes foram para São Paulo replicar essa resposta para outras unidades da rede. E analisar os resultados pela perspectiva da engenharia de resiliência possibilitou identificar como as adaptações favoreceram a manutenção das atividades da unidade. Muito obrigado.